As últimas horas de preparação, estudantes participaram de uma aula bem especial hoje lá na Escola Armando Nogueira. E quem acompanhou essa aula foi o repórter Oscar Xavier. Olá, Aline, boa tarde para você, boa tarde a todos. Pois é, os estudantes acrianos precisam chegar ao local de prova às 9 horas da manhã. Os portões serão fechados pontualmente às 10 horas e a prova inicia às 10h30. Aqui na Escola Armando Nogueira, os estudantes que vão fazer o Enem estão reunidos aqui no auditório. Essa que é uma das maiores escolas de ensino médio da capital acriana. É um momento da revisão final, um aulão, que tem um tom de descontração, né? Você está vendo o professor de literatura que está ali em cima do palco, fantasiado, exatamente para fazer os alunos descontraírem, relaxarem nesse momento, para seguirem tranquilamente para a prova amanhã. Esse é um momento realmente de dar uma relaxada, de baixar a tensão, para que amanhã e domingo todos eles possam fazer uma grande prova e terem um bom resultado no Exame Nacional do Ensino Médio 2015. Lembrando que a Superintendência de Transportes de Rio Branco colocou ônibus extras à disposição dos estudantes, especialmente nos horários de início e término das provas. Oscar Xavier, para o Acre TV.